Olá amigos do YouTube, Fabrício Paiva aqui mais uma vez. Uma das primeiras chuvas agora desse inverno de 2024 que está por vir. Ainda estamos em dezembro, né? Mas a chuva já todo vapor, viu? Já chutei já escorrendo aqui, mas por conta da a forte chuva, graças a Deus. O inverno seja abençoado, seja com muita fartura de bênçãos aqui na nossa cidade de Retaba, em todo o território, né, do nosso estado, região noroeste, norte, centro-oeste, sertão central, litoral. Então, Deus abençoe grandemente o nosso nordeste em si. A natureza agradece, as plantas, a graminha. Ali tem um pezinho de coco que felizmente morreu por conta a quintura, né? A água reduziu bastante no poço. E a gente só tem a agradecer, né? Que venha muitas chuvas assim, fortes, né? Abençoado. O cachorrinho possa ficar com frio, né? Com frio. A folhagem seca ali do pé da mangueira. Os pés de limão e laranja já estão quase brotando. A quintura foi tão grande que o pé de abacate aqui também secou. Ó. É que o inverno tudo é fartura. Então o pé de laranja já está brotando ali já. Ó. Esse de limão aqui também vai vir carregado. Né? E aí com essa chuva também começa a aparecer outros animais. Pé de ato, ó, como é que ele já tá, ó. Pézinho de ata. E aí, todos de laranja, bananeira. Ali tem graviola. Aqui tem um hortinho, ó, pé de abacaxi. Deus abençoe, goiaba, né? Aqui tem a aquela fruta amarga, carambola não, é a, não esqueci o nome, mas fica aí registrado. Deus abençoe. Ó, o céu tá limpo pra ali, mas pra cá já tá, graças a Deus, carregando. Trovões, ventos, ventos fortes. E a probabilidade de chuva nesse 2024 que ia ser fraco, graças a Deus, vai ser bastante forte. E que Deus abençoe grandemente a todos vocês, seguidores. Demorei a postar vídeos, né? Porque agora é que tá começando a ter minhas folgas, recesso. E essa chuva maravilhosa aqui para abençoar o nosso sertão, nosso Ceará, nossa cidade. Deus abençoe grandemente a todos vocês. Um abraço. Tamo junto, a velha cadeira de balanço. É. Tamo juntos. Deus abençoe a todos vocês.